Nós tá aqui, tá? Vocês não intimidam não, rapaz. Sou o primeiro comando da capital. Inimigo número um de vocês, rapaz. Nós tá aqui, tá, hein, caralho. Já falei que na faixa de Gaza só tem homem bomba e geral sabe disso. Alto poder de impacto, quem tá portando não brinca serviço. É tudo ou nada, guerra declarada, não dá pra saber quem vai ser salvo. Caça vira caçador, atirador vira alvo. Porque na linha de frente, sossega a palavra inexistente. E a paz é só mais um tempo, pra recarregar os pentes. Mulher, ouro e poder, já falei que é lutando que eu conquisto. E a blindagem do meu corpo quem fornece é Jesus Cristo. E a lei que sempre acreditei é a lei do justo lá do céu. Porque aqui a lei do homem não tá saindo do papel. De um lado nós trajado, do outro os fardado. Nesse conflito tá tudo mudado, o errado tá agindo pelo certo. E o que era pra ser certo tá agindo errado. Aqui não tem esperto e nem otário, mas a vida nos obriga a ser maldoso. Principalmente com o verme que vem na maldade de nós. Só recebe o troco, é boné de 200, tem nem de 1000 e uma camisa de mais 300. Nós tá portando, mas não se ilude que a liberdade que pra nós tá valendo. Dizem que é ruim a vida que escolhi, mas minha escolha eu vou honrar. E se fosse tão ruim assim, não tinha gente querendo o meu lugar. É dedo no gatilho, sangue nos olhos, o coração transbordando de ódio. Porque quem tá mole no filme da vida não passa, nem do primeiro episódio. Mantendo a razão em qualquer decisão, mente do vilão, terra desconhecida. Inimigo número um, o real estado que não acredita. Quando o cifrão fala mais alto e fizer parte da autoestima, vai ter uma faixa de gás, sempre uma nova esquina. Nós tá que tá, nós que tá comandando. O primeiro se liga, é nós que tá no comando. Irmão por irmão, somando, multiplicando. Pra ser respeitado, é só chegar respeitando. Nós tá que tá, nós que tá comandando. O primeiro se liga, é nós que tá no comando. Irmão por irmão, somando, multiplicando. Pra ser respeitado, é só chegar respeitando. Nós tá que tá, nós que tá comandando. O primeiro se liga, é nós que tá no comando. Irmão por irmão, somando, multiplicando. Pra ser respeitado, é só chegar respeitando. Comando não é igual político não, mano. Aqui a gente fala e faz o bagulho, certo?